por que que o Itamar não grava de sábado? Seu Silvio, o Itamar, ele é da Igreja Adventista do Sétimo Dia, ele guarda o sábado, ele não trabalha. Mas ele trabalha no domingo. Pede para que o Itamar venha falar comigo. É o amor, vamos lá. Não, isso aí eu não posso cantar. É o amor! Aí eu fico de banco. Minha galerinha abençoada, recentemente a gente teve aquele grande evento do Teleton transmitido aí pelo SBT, que foi um legado, né, que o grande, saudoso Silvio Santos deixou para suas filhas dar continuidade. E nesse mesmo evento, teve duas coisas que me chamou muita atenção que eu quero compartilhar com vocês. Primeiro é um vídeo de um funcionário dele, ou talvez ex-funcionário, que contou um testemunho muito forte de Deus que teve com o Silvio Santos. Uma experiência que ele teve com o Silvio Santos que eu gostaria de compartilhar com vocês. Mas ao mesmo tempo que ele contou o testemunho, ele foi interrompido por uma nova contratada, né, do SBT, que era da Globo, que vocês conhecem muito bem, a Fabiana Carla. E eu quero saber a sua opinião, o que que você acha disso? E o segundo vídeo é um vídeo onde a cantora Maria Marçal, ela também foi convidada a participar desse evento, e o apresentador Otávio Mesquita pediu para ela cantar uma música secular, só que ela não canta. Ela falou: eu me recuso a cantar essa música, eu não canto músicas seculares, só música de Deus. O que que vocês acham da atitude da Maria Marçal? Foi uma atitude nobre, uma atitude correta, uma atitude errada? Por favor, galera, deixa sua opinião aí no vídeo para mim poder saber qual é a sua opinião, que é muito importante para o engajamento desse canal. Valeu? Ó, aproveita, deixa o seu like, se inscreve nesse canal aqui também, tá bom? E que Deus abençoe a sua vida e toda a sua casa, amém? 2 meses atrás, eu perdi o meu melhor amigo, Silvio Santos. Esse homem que a gente cantou sobre a bondade de Deus, eu gostaria de falar rapidamente sobre a bondade do homem. Silvio Santos, toda manhã, 6 horas da manhã, ele acordava, andava 10 quilômetros na esteira e ele assistia o jornal do SBT. E eu era repórter do jornal do SBT. E de sábado ele não me via no ar. Então ele ligou aqui para a emissora, conversou com o seu diretor, Orlando Macrini, e perguntou por que que o Itamar não grava de sábado. Seu Silvio, o Itamar, ele é da Igreja Adventista do Sétimo Dia, ele guarda o sábado, ele não trabalha. Mas ele trabalha no domingo, pede para que o Itamar venha falar comigo. E eu fui na casa do seu Silvio, e ele falou: por que que você não trabalha no dia de sábado, seu Itamar? Eu disse: porque eu guardo o sábado, seu Silvio. Eu dedico esse dia para o meu Deus. Mas eu não posso abrir precedentes para você. Eu tenho 3.100 e poucos funcionários no SBT, e se eu der para você o sábado, eu vou ter que dar. Um vai me pedir o domingo, outro vai pedir na segunda-feira. Você vai ter que sair da emissora. E eu disse para ele: seu Silvio, muito obrigado. Muito obrigado. Eu estou indo embora. Ele falou: olha, você vai ter os seus boletos para pagar, as contas não esperam. Eu falei: mas Deus proverá. E eu fui embora, meus amados. Fui triste porque eu cresci dentro dessa emissora desde a época da Vila Guilherme. Estou há 40 e tantos anos aqui dentro desta emissora. 2 dias depois, meus amados, estou na minha casa triste porque havia perdido o meu emprego. Era Orlando Macrini que bateu na minha porta e falou: seu Silvio está mandando te chamar. E eu fui na casa do seu Silvio. Ele: ô, seu Itamar, como vai? Tudo bem? Eu falei: alegre, tudo bem. Como o Silvio sempre foi, com aquele sorrisão. É. E ele disse: seu Itamar, eu mandei lhe chamar aqui porque você foi fiel ao seu Deus. E se você foi fiel ao seu Deus, você vai ser fiel a mim. Você está de volta e eu vou mandar dobrar o seu salário. Porque um homem que é fiel a Deus vai ser fiel a mim. E a partir daquela época, eu que era repórter do jornal do SBT, SBT Manhã, TJ Brasil, passei a trabalhar diretamente com ele. Itamar, eu vou te cortar, infelizmente. Você tem quantos anos? Eu tenho 15 anos. Qual? Gente, 15 anos? Isso. Primeira música que você cantou, qual foi? Você lembra? Foi A Deserto. Como é que é? Te adorar, eu...
o que sustenta. Que maravilha. Foi a primeira música. Otávio, foi. Otávio. Isso não dá uma raiva às vezes, né? Porque a pessoa, ela simplesmente começou a falar do nada. Duvido ela cantar É o Amor. Vamos lá. Vamos lá. É o amor, não, isso aí eu não posso é cantar. É o amor. Aí eu fico de banco. Parabéns, você tá ótimo. Otávio. Obrigada. Linda. Eu tenho uma passagem com essa menina aqui, que eu acho que você já tocou o coração de muitas pessoas. Sim, nesse país, fora desse país. Quando eu perdi a minha mãezinha, essa música dessa menina me fortaleceu com tamanha grandiosidade. E te ver pessoalmente me emociona muito. Ai, Deus te abençoe. Fico muito feliz. Parabéns. A música...